sozinho na noite. Barco ruma para onde vai, uma luz no escuro brilha direito ao fundo. Januário, agora nós vamos fazer um passeio de barco que é emblemático. De cá. É um barco, mas não é um barco qualquer. É provavelmente a mais bela embarcação do mundo. E nós somos suspeitos para dizer isto, mas o barco Moliceiro de facto é um barco belíssimo. E vamos dar um passeio pelas águas da Ria, tranquilo, numa embarcação tradicional que é o ex-libris da Mortosa e de toda a região da Aveiro, que é o barco Moliceiro. Olá, viva! Tudo bem? Sim, sim. Vamos passear um pouquinho? Tá. Sim. Então vamos lá. Januário, fale-nos sobre esses desenhos que nós temos, mesmo assim, no bico. Muito bem. Os moliceiros são, enfim, autênticas galerias de arte flutuantes, porque têm, enfim, painéis artísticos com pinturas sobre, enfim, várias temáticas. A mais apreciada é aquela temática um bocadinho mais marota, que são imagens que aparecem com uma legenda que normalmente com segundas intenções. Depois tem temática religiosa também e, enfim, temática mais local, de história. Portanto, os painéis são normalmente pintados anualmente. Há aqui uma beleza muito grande associada a esta expressão, o que justifica, penso eu, plenamente, até pelas características que o barco tem, justifica plenamente nós acharmos que é a mais bela embarcação do mundo, é o barco Moliceiro. Januário, é espetacular esse passeio. É verdade, mesmo com este tempo nublado, enfim, temos esta perspectiva lindíssima sobre a ria, aqui no interior, enfim, desta belíssima embarcação que é o barco Moliceiro. E estamos aqui em pleno canal da Mortosa da Ria da Aveiro, a usufruir deste ecossistema fabuloso e com o ventinho na cara, como eu costumo dizer, que é uma experiência extraordinária, penso eu. E nós vamos falar aqui com essa jovem, Verônica, que é uma espécie de guia, não é? E faz esses passeios assim maravilhosos. Como consiste o passeio? Normalmente fazemos, depende do tempo e da disponibilidade das pessoas, porque não se conhece a ria num só dia. Não é? A ria tem cerca de 45 km, de Ovar até Mira. E, por norma, fazemos sempre várias partes e algumas expedições mesmo ao rio Voga, que a Ria de Aveiro, efetivamente, é um estuário do rio Voga. Quanto custa, em média, um passeio de 2 horas? 12,5 horas por pessoa. O que levou você a realizar esse trabalho? Você é tão jovem. Isto é um amor à terra, não é? E à própria ria e às gentes da ria que tanto valorizam isto e têm um amor tão grande, e nós quisemos mesmo demonstrar esse amor, não de uma forma muito comercial, mas sim de uma forma diferente e especial, com muito amor. Verônica, temos ali um senhor que está puxando uma rede. Sim, sim, ele está a puxar a rede para apanhar o choco. O choco é um género de uma lula, mas um bocadinho maior. E eles apanham isto com grande frequência, mas penso que ele não tem nada na rede, infelizmente, porque o choco está um bocadinho a fugir. Vamos conversar com um verdadeiro moliceiro. Quantos anos de profissão? Olha, a minha profissão foi desde 1947. Fiquei sem pai e fui servir em 1947. O meu pai faleceu no dia 1 para o dia 2 de dezembro de 1947 e a minha mãe teve 14 filhos com 40 anos e a gente fomos obrigados a andar para um lado e para o outro para nos matar a fome. Por isso mesmo, a minha profissão foi sempre esta. Só uns anos que fui imigrante na Alemanha. De 85 para cá, teve a possuir esta minha arte, que foi sempre esta minha arte. Parabéns. Obrigado.
Januário, aqui foi onde nós estivemos antes de... É verdade, há bocadinho estivemos aqui de bicicleta e agora estamos, enfim, a usufruir da mesma paisagem. Estamos a entrar pelo canal da Ribeira de Pardelhas, não é? Que até terra, até ao cais da Ribeira de Pardelhas, até às nossas enguias. E a perspectiva que temos, de facto, da água é diferente e complementar àquela que tivemos quando estávamos em terra. Aguardem as famosas enguias. Eu vou provar e depois vou te contar, porque você vai acompanhar aqui. Afinal, assim é Portugal. Januário, agora nós estamos no momento do preparo do Ex Libris. É verdade, chegou a hora da iguaria, a nossa verdadeira iguaria, que é a caldeirada de enguias, aqui preparada pelas mãos sábias do António Salgado e do pessoal da Confraria Gastronómica, que de facto são os guardiões deste saber tradicional e que muito têm feito pela divulgação, enfim, do nosso património gastronómico. Temos aqui, e o António Salgado vai falar sobre isso com certeza, duas caldeiradas de enguias, mas duas caldeiradas diferentes. É nada. É verdade. Ele preparou para nós duas diferentes, mas igualmente deliciosas. Como são preparadas as enguias? As enguias, à moda de pescador, é conforme estão nas tachos. Posso mostrar que é enguias, portanto amanhadas, cozidas só com batata e água. E quando levanta a fervura tem que levar o açafrão e só depois é que se põe o peixe branco. Antigamente nós também punhamos peixe branco nisto. A partir daqui, quando estiver cozido, é coada a água para nós fazermos a sopa, que também fazíamos a sopa com o pão rijo que utilizávamos na ria, não é? Porque levávamos o pão para toda a semana e com esse pão a gente fazíamos as sopas, com esta alguinha que depois é saborosa na sopa. E agora a outra que está na sopa? Já eram a que as pessoas faziam em casa, uma caldeirada mais rica, porque já leva... Os fidalgos. Os fidalgos, exatamente. Nobres. Exatamente. Pronto, aqui já não leva mais nada, leva azeite, leva uma pinguinha de água, leva mais cebola, já leva alho, e no final o próprio molho é este molho que tem aqui. Mas ainda tem outras enguias, que são a escabeche. É as enguias fritas, mas isso é uma senhora aqui que fritava assim. Para as entradas. Exatamente. E você vai conferir comigo, porque afinal, gastronomicamente falando, Mortosa está sendo destaque no programa de hoje com as enguias. Vamos ver? Eita, Januário, mas é tipicamente uma confraternização à moda da Mortosa. É neste cenário idílico que estamos aqui a ver do Parque de Marendas de Ribeiro de Pardelhas. Antes disso, eu gostava de o apresentar, José Carlos, aqui ao nosso Presidente da Câmara, Engenheiro Joaquim Batista. Bem-vindo, José Carlos. Muito boa tarde, parabéns pelo que nós já presenciamos nessa manhã. É um gosto recebê-lo, acima de tudo, neste coração da Ria de Aveiro, nesta pátria do Moceiro. Já tiveram a oportunidade, certamente, nestes nossos diversos cais, de contactar e de interagir, não só com as nossas embarcações tradicionais, mas com os homens que desta ria retiram muito do seu sustento e também aquilo que é a iguaria, que agora naturalmente o vou convidar para desfrutar deste almoço connosco, de uma forma simples, numa caldeirada e enguias de escabeche, confeccionadas da forma mais simples e tradicional que nós temos, feita pelos homens da ria, muitas das vezes na borda da ria. Ou seja, feitas num espaço absolutamente natural, com os recursos que a ria dava, eu direi numa absoluta interação com a própria natureza. Ou seja, receber da natureza aquilo que ela de melhor tem. Presidente, muito obrigado. Fico honrado com o convite e do senhor, durante a semana, dispensar um pouco do seu tempo para estar aqui conosco. Muito obrigado. É um gosto para nós recebermos e, acima de tudo, partilharmos aquilo que nós temos, não só como uma identidade, mas como uma marca do nosso território. A Mortosa e a ria são indissociáveis. Nós somos, eu direi, um povo anfíbio que vive com um pé na terra e outro na água e que desta relação entre a terra e a água construiu uma identidade muito própria que gosta de partilhar e, acima de tudo, de receber. Por isso, seja bem-vindo à nossa mesa. Olha a modesta desse povo aqui da Mortosa, uma fartura dessa, mas nós vamos convidar a você
a dar uma espreitadela, como eles dizem cá, como esta malta se reúne à moda portuguesa, com certeza, aqui na Mortosa. Espetacular! Tanto a caldeirada como a escabeche é realmente sensacional. E a escabeche você poderá comprar aqui e levar para o Brasil. Assim é Portugal, dando a dica de como se fazer turismo de qualidade hoje aqui na Mortosa. Sintam-se entre nós e sintam acima de tudo a vontade de regressar, porque é com gosto que os acolheremos. Bem-aja. Assim é Mortosa. Assim é Portugal. No próximo bloco tem mais.